E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Five, trazendo mais uma gameplay. Dessa vez aqui, vamos fazer um Varus diferenciado, rapaziada. O Varus, ele tomou um buffzinho que foi no dano de ataque dele, tá? Um buff bem pequeno, mas a build que a gente vai fazer aqui é uma build que tem uns gringos fazendo, são poucos que estão fazendo. Eu já fiz uma parecida, né? Mas tem uma parada aqui que é diferente. É tipo um Varus full AP, só que com mata Kraken e bota de ataque speed. O Varus AP que eu fiz há muito tempo, ele foi um Varus full AP, literalmente mesmo. É só item AP. O que eles estão fazendo? Mata Kraken, que é um item de crítico e um item que vai te dar o terceiro hit ali de dano verdadeiro. E depois eles fazem AP. Eles vão pra Nashor, que é um item de AP. É, com ataque speed, Rabadon, alguns não, né? Todos que fizeram foram pro cajado vazio. É, a bota é de ataque speed pra também ter o ataque speed. E o último item vai depender muito. Eu posso fazer, sei lá, um Zonia, que é um item defensivo, é um item que vai me dar dano AP. Minha passiva dá dano AP no auto-ataque. Minha skill quando eu ativo W dá dano no auto-ataque. Minha ult dá dano no auto-ataque, ó. Dá dano AP. E minha ult também dá dano AP. Então, assim, é muito forte. Só que eu acho que tem que fechar pelo menos uns 3 itens pra começar a machucar. O Kraken já machuca muito, mas depois você vai mudando o seu dano, vai mudando pra AP. Você basicamente dá a mesma coisa de dano AD e dano AP, beleza? Bora começar aqui com o meu E. Que na lane é... melhor você começar com E. Bora que bora. Quem é aqui? Zaya e Serapenis. Bota pra cá. Senta e escuta, mano. Dois segundos eu dava mais uma espancada nela. Pegamos. Falecimento. Morreu no Ignite. Até pensei em flechar pra pegar, mas eu ia perder, só perder meu flash. O cara já tava morto mesmo. Bora, de base. Tô acostumado a dar B no Wild Rift agora mais rápido. Aqui não tem nem dinheiro. No Wild Rift eu já tava com 2 mil reais aqui. Mas bora. Como a gente puxou o Wave lá pra torre do cara, a gente consegue dar um B sem perder Minion, né? E pelo menos a gente não fica muito exposto a tomar gank. Mas até dava pra ficar um pouco mais pra trocar, mano. Vai gravar todos por hoje? Não sei, não sei. Talvez sim, talvez não. Bora. É pior que a Wave chegou aqui. Ah, o Thresh, pior que o Thresh nem tem lanterna, tá? 2, a gente deu B2. Ó, rapaziada, eu sei que aqui é muita coisa pra ler, tá ligado? Mas se vocês lerem direitinho, vocês veem que ele dá bastante dano mágico. Tipo assim, aquele scale ali, ó, tá vendo? 7, um bagulhinho pra cima, dano mágico. Ele vai aumentando conforme você faz AP. Tipo assim, é uma quantidade AP que você tem. Uma porcentagem da quantidade de AP que você tem. Então você... ali tá 7, tu, porra, 7 de dano, 7 de dano é nada, tá ligado? Mas você vai aumentando aquilo ali, beleza? É porque você vai começar de Kraken, então não, você não vai ver diferença naquilo. Mas você vai ter o dano verdadeiro. Então assim, tá safe, mano. Aí eu vi. Cara, os caras estão muito longe, mano. Eu não consigo nem tentar dar uma flechada neles aqui, assim. Ai! Toma. E ele aqui deu 13 de dano? O dano azul é o dano AP, tá? Deu pouquinho, mas... relaxa, esse jogo aqui enrola muito. Ainda pegamos uma barricada, mano.
Pelo menos caiu pra mim a barricada. Estacou a passiva no cara. Fica aqueles coraçãozinho. O coraçãozinho é da skin, tá? Conforme você vai dando auto-ataque no cara, vai ficando a marca. Quando fica as três marcas, você usa a sua flecha, dá muito dano, mano. Vou usar isso aqui pra dar uma limpada. Ih. Dá pra gente dar um B, hein? Bora, já tem aljava. Pô, pior que eu queria voltar com a bota fechada, mas não vai dar, não. Vamos voltar com isso aqui mesmo. Bora. Jean Sniper hoje? O que seria um Jean Sniper, mano? E aí, Gustavo, tranquilo? Eu vi o Varus híbrido na live do Ninja. É, então, é esse Varus aqui, mano. Você vai fazer o Krakens, né, que teoricamente, porra, ele é um item AD, um item, entre aspas, um item da build de ataque speed AD normal. E você vai fazer o resto AP, mano. Vou deixar o Ive aqui porque o Thresh não tá aqui, não tem nem porque eu puxar, mano. O cara invadindo lá, mano. Acho que o que você vai focar vai ser o seu Q mesmo, tá, rapaziada? Não é porque a sua passiva dá muito dano, seu W, que você foca ela não. Foca o seu Q mesmo. Ó, dois motivos pra eu frisar isso aqui. Frisar não, né? Que essa wave vai puxar pra eles. Eu tenho mais mini. Mas dois motivos pra eu não bater tão rápido. Um, pra eu não ficar muito lá na frente avançada. Se a Seraphine pode ultar. E outra, porque quando o seu suporte voltar pra lane, você pegou menos minion. Conclusão. Esses minions que morrerem aqui agora, por exemplo, é... ele também pega XP. Ai, consegui desviar. Tá, a gente não morre, eu acho, não. Meu, quase que a Pop tirou o cara de mim, mano. Quase que a Pop tirou o maluco da minha flecha, mano. Eu peguei ult no meio da troca, mano. Podia ter sido um pouco melhor. Ih, morreu, faleceu. Ah, mano. O Di só chega e dá um pesco-tapa. Pau. Tem nem conversa, mano. Caralho, o cara tá 2-0 já, mano. Meu amigo, mas tá bom, a gente fez uma luta muito boa ali. Consegui matar dois. E o cara tá fazendo, mano? Pior que tem uma wave gigante aqui. O Malzahar chega lá de boa área e tá sem ult, mano. Vocês contestam aí. Calma, tem uma lanterna pra mim embaixo? Chegando, assim a gente faz, pá. Tá safe. Tá bom, o cara deu um lixizinho no drag pra gente. Meio que ele gankou bot, matou e foi fazer drag. Só que ele esqueceu que a bot lane dele também morreu, né? Então, né? Não é assim. Pior que o jogo tá meio azedo, hein? Brilha muito? Ô, louco, brilha muito no Corinthians. Botar pra rodar logo o spot aqui. A galera tá pingando ali, né? Não sei, alguém pode ter visto alguma coisa. E a área tá miada, né? Eu tenho ult. O problema da Zaya é que ela vai ultar. Tá, a área apareceu lá. Peguei. Bora.
Como eu tomei ult dela, eu não ia conseguir dar auto-ataque. Não sei se ela ia conseguir ter shield pra se defender, se ela ia flechar alguma coisa. Então... melhor matar logo. A Zaya tem ult ainda. Ela gostou, é. Só puxar isso aqui. Trash do Zé Barra dá muito dano? Também uma Serafine, né? Bem que não vai dar muito dano uma Serafine, né? Caraca, pior que eu vou fazer uma parada aqui que eu não aconselho. Apesar de que não vai ter gold, eu não vou fazer, não. Ficar vendendo seus Dorans. O Doran é um item, ele é tão pouquinho assim, mas ele faz diferença, tá? Aquele 80 de vida ali faz muita diferença numa troca, beleza? Então... tenta segurar, mano. Tenta segurar. Tipo, aqui a gente tem a vantagem. A gente tem mais kill, mas a gente tem mais gold, a gente tem vantagem, a gente volta com mais dano, com mais recurso. Então não tem por que a gente forçar a venda dele, tá? É óbvio que com um item fechado, com um Kraken fechado, pô, tem uma diferença absurda do que sem ele fechado, né? No dano, na luta. Mas... só se você sentir muita necessidade. For uma a troca aqui tá tranquila por enquanto. Só se for uma lane onde, caraca, a gente tá ganhando por pouco, mano. Se der mole, os caras amassam a gente. Aqui não, aqui tá de boa. Vou tomar um ward ali em cima. Ai, ai, ai. Ele não chega, não. Se ele flechar. Nossa. Uma flechadinha nele? Não pegou. Eu tava com duas parceiras, tá vendo os coraçãozinhos nele? Pior que ele tava logo atrás, mas se ele flash e me pega, eu tava lascado. Pior que eu tenho Krakens na base, mano. Eu vou tentar puxar essa aqui e vou resetar. Foda que ela... se pá, dá pra lutar. O problema é o Dir tá perto. Vou atacar a lanterna, tem ult. Lanterna. Morreu. Só tava esperando. Ela tinha que usar a ult dela no... em algum CC, ou da Pop ou do Thresh. Ela usou. Quando ela caiu no chão, eu usei a ult. Acabou pra ela, não tem o que fazer, mano. Bora, dá pra puxar isso aqui, dá pra resetar. Não pare meu B, Serapenis, na moral. Bora, Krakens, e agora a gente já vai pro AP, tá? Vamos pro Nashor aqui, mano. Eu vou comprar dois de ataque speed. Bora, que a ideia do Varus é ele bater rápido, mano. Ó, como eu falei aquela, tipo assim, mesmo que eu tivesse o gold pra pegar o Kraken. Mesmo sem o Kraken, a gente ainda tem vantagem, a gente fez luta, a gente tá mais forte, a gente tem a vantagem. Então, vamos supor que por algum motivo a gente toma um gank do D e por 50 de vida a gente morre. Entendeu? Esses 80 fariam diferença. Então, você tem que pensar nisso também, tá? Será que você precisa desse dano todo a mais? Será que o D deve estar ali, mano? A gente ganha. Sai da frente geral. Nossa, o danão que eu dei nela. Aí, nem a Minion. Ai, no calcanhar, mano. Tá dando um espanto nela aqui, né? Tá safe.
É que o jogo tá estranho, mano. Vamos usar, vai dar ult nela. Pegou ele. Lanterna no mouse, lá atrás. Só aperta R, Malzahar. É isso, mano. Qualquer boneco, Malzahar aperta R e o cara tá morto, moleque. Tem nem conversa, mano. Tem nem ideia, mano. Olha lá, 300 de dano num Qzinho, porque eu tô focando o Q. Eu nem tô focando, tipo, letalidade nem nada, mano. Tá safe. Esse pá tem ward nesse mato. Vamos pra cá. E aí, duelista, boa tarde. Bora, já temos o item de ataque speed ali do Nashor, já é bom. E mais um APzão. Esse Ornn aí parece que tá forte, hein? O cara tá com 127 de farm. Quest aqui é mate, tranquilo? Ih, mano, o cara tá 12, mano, no top aí. Serafine vai chegar, mano. Eu imaginei que ia ser isso. O cara tá nível 12. Ih, aqui, pega por cima. Meu Deus. Ah, o cara foi pra lá. Olha o cara, que desgraça de boneco, mano. Alguém pega esse cara aqui, mano. Pô, e agora? Se ele não parou no mata. Pior que ele me amassa aqui, mano, se ele me pegar. Não, ele já foi embora. Ô, boneco rápido, mano. Olha isso, cara. A gente não pega, não, mano. Se o mouse vai botar ela. Nossa, ninguém deu um ignite nela, nada, mano. O cara voltou pra me dar o stun, mano. Oh-oh. Não, a Ari não tá aqui. Se a Ari tivesse aqui, eu tava morto. Mas era fina aí. Tá bom. Pior que tem uma pink ali, mano. Tive que pegar, senão ele ia pegar. Valeu, Baratinha. Muito obrigado pelos 3 meses aí de sub. Tamo junto. Temos Nashor. Temos Nashor. E acho que eu vou pro Rabadon direto. Foi o que a rapaziada fez, mano. O Nash, ele meio que vai dar aquela combada com seu ataque speed da sua bota. Já vai te dar ali, né, mais dano AP. Ele dá bastante dano AP. Ele dá 100 de poder de habilidade. Minha época de fazer Nash, antigamente, os outros bonecos davam 80, mano. O bagulho dá 100 agora. Valeu, Tsubenshi. Não tá aparecendo na tela, rapaziada, que eu acho que eu tirei ali. Mas muito obrigado aí pelo seu sub também. Tamo junto. Tuturu, mano. Tomou um flechadão. Ah, eu acho que é o último desse aqui, eu vou fazer zônia. Como você é um carry normalmente, assim, né? Não é uma regra, né? Mas é muito bom você fazer algum item defensivo. É... No caso do AD, às vezes nesse jogo aqui, talvez uma cimitarra seria interessante. Poxa, eles têm 2 bonecos ali que dão dano AP, né? Tudo bem que um é sup. E vai me tirar de CC. Caraca, ajuda o Malzahola lá. O Malzahola tinha que subir, mano. O Malzahola tá indo pro outro lado. Já era. Estás muerito. Meu amigo, como é que pega esse cara? Tá bom. O Ornn tá aqui também. Lanturne.
É, eles vieram por baixo. Eu acabei ficando mal posicionado, mano. Eu deveria estar em cima. Pior que eles fazem o drag, né? Porque a gente... Morreu o jungle. É, isso foi muito ruim. Pô, pior que esse Ornn aí, ele vai acabar com o game, mano. Eu tô sentindo isso. Não vale a pena vender biscoito na lane phase? Vender o biscoito? Não. O que vale a pena é você usar ele, mano. Ah, tá, tá. Mesmo que... É... Ah, isso aqui é caro, hein? Mesmo que seja pra curar 10 de vida. Usa, mano. Usa os biscoitos, mano. Usa tudo. Não vende, não. É, mano. Deu uma leve azedada esse game aqui, hein? Esse Ornn aí tá nível 14, mano. Como assim, cara? Quem criou isso aí? Vou lá pro bot. E não vou fazer baro agora, não. É, barão deles. É o Udyr, né? É, mano, na moral. Só farma, mano. Só seta as waves aí, não tem o que fazer, mano. Caralho, o Udyr é muito escroto. Meu amigo, bonecão, mano. Mas o problema lá vai ser mais o Ornn, mano. O que que eu poderia encaixar nessa build aqui que seria diferente? No caso do último item, sem ser um item de... Um item mais... Não, ele não é considerado um item defensivo, né? Mas é um item que seria bom contra esses dois bonecos aqui, mano. Rei destruído, cara. A única coisa que vai fazer eu bater muito no Ornn... Tudo bem que eu tenho um dano verdadeiro aqui do terceiro hit. Vai ser rei destruído. Mas eu nem sei se eu vou fazer. Se pá, eu nem faço. Só pra build mesmo ver o dano da build. Só seta wave, eles não vão conseguir puxar nada com esse Baron, mano. Tem um Ward aqui. Não vou aparecer não, vou esperar ele tirar pra ir lá no bot. Talvez a gente pegue esse cara aqui, mano. Só que eles já estão descendo também. A gente tinha que tentar matar ele antes, mano. Ah, ele deu a cabeçada, mano. Muito bom. Obrigado, jogo. Era o que eu precisava. Achei que ele ia dar o charme em mim. Por isso que eu tive que ir pra trás. Tá bom, é, a Zaya meio que tá puxando top, eu não tô entendendo isso aí dos caras. Eles fizeram Baron mesmo, no, tipo, numa luta que eles ganharam. A gente ficou em desvantagem e não fizeram nada com Baron até agora. É, conseguiram levar uma T2 do top. Lanterna. Nem quis clicar pro cara não morrer, mano. Fazer aquele head ali. Quanto por rabada? 646. Ó, podia até pegar essa wave aqui, né, mãe? Bora, Dragon 40, mano. Que porque tem um Varus AP, que é o meta agora, Alec. Um Varus híbrido. Krakens com AP. O problema é esse cara aqui, mano. Esse cara aí... Mano, e agora que eu me liguei, Alec. O cara fez o... Ele tá com bota de MR e tá de força da natureza, mano. Como é que mata esse cara? Tem que dar CC infinito pra matar ele, senão... Não mata, mano.
Tá, ele não tá mais aqui. Sai daí, pô. Tá, consegui tirar o Ard. É, eles lutam sem o Ord se o Viego ficar lá. O Viego tem um stun. Vou conseguir ultar ele. Virando a Zaya. É, o Viego não conseguiu parar ele. Ah, ele flechou minha flecha. É. A ideia era o Viego parar ele com stun ou até vir no TP junto, né? Mas tá bom. Bora, Rabadão e é o que vai se encaixar isso aqui, mano. Cajado vazio, literalmente. É, o Ornelli ainda não fez MR, mas ele vai fazer. Mas mesmo assim o boneco já tanca pra caraca e o Dir fez, né? Que a gente tinha que tentar acertar um pick-off, mano. Mesmo que fosse na Zaya, eu acho que dá pra combar CC, mano. É, já pegaram nós. Malzahar. Alguém ajuda o Malzahar por dentro aqui. Não, não insta-luta assim, não. Lanterna! Boa. Dá pra pegar esse cara aí? Caraca, um ano pra ele morrer, mano. Tá, eu consegui dar muito dano nela, mano. Que isso? Deixaram o cara me bater ainda, mano. Nossa, mano. Mas... caraca, pior que eu derreti os caras, mano, com essa build aqui. Bora, Baron, pelo amor de Deus. Malzahar 1 de vida, ó. Tá safe, é nosso. E aí, Samotopata? Bora, cajado vazio. E último item. Caraca, pior que o Zonia, ele não é uma parada aqui muito interessante. Porque, assim, o Zonia, ele não me tira do CC da Seraphine. Ele não me tira do charme da área. Eu vou tomar o charme e eu vou tomar o dano. É, ele pode me tirar do engage do Ornn tranquilo. Ele também não me tira muito do Dira. Ele vai me salvar por um tempinho. Um anjo eu acho que seria o ideal. Porque pra eu morrer eu vou causar muito dano. Eu vou dar muito dano antes de morrer. Pelo menos eu acho. Aí minha flecha. Nossa, mano. Se eu não fizer isso em qualquer vídeo de vários, não tem. Bandana. Bandana também seria interessante por causa da Seraphine. Mais da Seraphine. É, mas eu não sei. No caso teria que ser cimitarra, né? Eu literalmente não sei. A gente não pode lutar aqui. Matei. Meu Deus, a Pop quase salvou o cara. Vira no Ornn. Não, tá safe, tá safe. Muito bom, tá bom.
A gente acabou meio que, entre aspas, não foi nem pick-off, né? Porque os caras estavam tudo junto. Mas a gente fez uma luta, sendo que o Viego tava bot, né? Mas enfim, beleza. E o Ornn tá sem ult. Eu tô tankando, mas eu fico mais um pouquinho. Boa. Dá pra pegar o Dirma. Calma. Não! Não! A lanterna! A lanterna! Aí trollou. Ah, eu tive que ter avisado. Eu tenho flash ainda. Calma aí, Ari. Nossa, ela me acertou. Safe. Eu não tenho mana pra uma flecha, mano. Nossa, muito bom. Volta a mana, por favor, cara. Uma maninha. Tô usando uma skill, cara. Tá bom, muito bom. É assim, eu acho que a gente reseta. Ou faz drag, faz drag. Mano, espero que o Ornn nem venha aqui, cara. Não, mas acho que ele não dá, não. Tem muita gente. O Malzahar tem ult. O Malzahar ulta ele. Compensou essa build pra você? Pior que pra esse jogo aqui compensou, mano. Pior que compensou. Tipo assim, o Dira ele começou com um item ali de MR. Eu acho que o intuito não era nem eu, porque eu comecei fazendo crack. O intuito foi mais o Malzahar mesmo. Mas também a área tá 0C, né? Aí azeda pros caras. Eu vou lançar o Zone, rapaziada. O Zone eu acredito... Vamos supor, eu sou um atirador aqui, eu sou um AD Carry. Tô fazendo a build híbrida. E eu tô no time inimigo, tem, por exemplo, um Zed, um Talon, ou né, um Zed, um Talon, uma Akali, uma Katarina, um Rengar, um Kha'Zix. Qualquer um desses bonecos, qualquer assassino que pule em você e te estoure. É... A gente não pode ficar aqui, não. O Ornn da Engage aqui dá ruim. Tem dois top. Então o Zhonya é muito importante. E, é um, e o Zhonya não é só o item de proteção, não. O negócio é que o Zhonya, ele vai te dar AP. Esse que é o ponto chave aqui, entendeu? Eu podia ter ultado, mas tá safe. Calma, calma, time. Ai, meu Deus. É, eu falei pra acalmar, mano. Só a gente só recua. 2 segundos pro meu E. Vai ter lanterna? Tomei o charme. É, eu falei pra acalmar, mas o time foi... Quem foi? Foi o Apop, né? Eu falei pra acalmar que não dava pra lutar ali. Tava muito longe, o Dir veio por trás. Acho que a gente perdeu o jogo, mano. Não, talvez eles vão virar Baron. O Baron tá nascendo em 29. Ainda bem que o Baron tá nascendo, porque eles vão querer virar lá, mano. Porque talvez eles dessem GG, mano. Um deles tancar. Tudo bem que o Viego nasceu, né? Vários AP, por quê? Porque tá forte, mano. É um Varus híbrido. Você faz o Kraken. Tem que ser o Kraken, tá ligado? Kraken com resto AP. Viu o que eu falei? Esse Zhonya aqui, ele não me dá tanta coisa assim. Ele me dá uma invulnerabilidade ali que não é lá essas coisas, entendeu? Aí esse cara aí, na hora do Baron, ele trola, né? Aí tá de meme. Vamos direto Baron, mano. Seto mid, direto Baron. O cara vai nascer em 58, 1 minuto pra nascer, mano. É, os caras trollaram, eles não deram GG e nem fizeram Baron, puxaram até dor do bot, mano.
Para. Utei ela. Boa. Tá, agora a gente precisa segurar o mid que o inimigo dele já voltou. Mano, isso aqui dá muito dano, rapaziada. Sem maldade. Isso aqui lembra muito a build lá de Limite da Razão, com Guinzo, né? O drag tá nascendo em um minuto. É meio troço aqui. Pô, a gente podia ter, a gente tinha que ter pego isso aqui, mas o Dir tá vindo, eu vou embora, mano. Pior que o Arang é deles, a gente deu B com vantagem. Ainda falta 30, dá tempo de dar B. Vou dar B só pra pegar Elixir. E eu vou pegar, ó, o Elixir AP, não quero nem saber. Já que eu tô testando o bagulho AP... Ali, lembra que eu falei pra vocês da passiva, ó? Os ataques de vários causam 188 de dano mágico adicional. Então aquilo ali vai escalando conforme você vai fazendo AP, entendeu? Ih, aí jogou ult fora. Agora é a luta decisiva. Ai, errei. Ai, não pegou nela. É, morri. Eu tentei flechar a cabeçada dele. Acho que acabou o jogo agora, mano. Pior que a Ari quase tomou um pick-off ali. Se minha ult pega nela, ela tomava o pick-off. O problema é que o Ornn tem muito CC, mano. Tá, o Thresh segurou um pouco, né? Mas é, acabou o jogo. Não deu, rapaziada. Também fiquei mal posicionado ali. Eu deveria ter pego a lanterna, só que a lanterna ficou um pouco atrás. Então, tipo, eu já tava apertando o flash... Igual um doido. Tinha Zhonya, mas o Zhonya não ia me salvar. Eu ia ficar parado ali e não ia me salvar, entendeu? Por isso que eu falei, o Zhonya aqui é mais pra encaixar o AP. O dano AP, ele não me salva de tanta coisa. O ideal nesse jogo aqui era Anjo ou Rei Destruído. Anjo pra segurar a luta, pra você voltar, e o Rei Destruído pra você dar mais dano, beleza? Mas basicamente, cara, eu achei que dá muito dano. Vamos ver aqui o gráfico de dano do jogo, eu achei que dá muito dano, cara. Lembrou muito a build, entre aspas, aquela build metralhadora que eu faço, que é Rei Destruído com Guinzo. Então, Rei Destruído em encaixar... Pra esse jogo aqui, encaixar perfeitamente, tá? Ou até uma cimitarra, só que a cimitarra tem alguns CC ali que não tira, olha isso. Então, assim, dá muito dano isso aqui. Tudo bem que, eu sempre falo, quando você joga contra tanque, tipo, tem um Ornn, o gráfico de dano dos DPS do time inimigo vão ficar muito alto, porque o cara tem muita vida, ele demora pra morrer, então você acaba dando muito dano. Mas mesmo assim, cara, dá muito dano isso aqui, é muito forte. É... Mas você tem que usar bastante suas skills também, tá? Você tem que sempre tentar estacar sua marca no cara pra depois usar suas skills. É tipo isso, não é só ficar atacando flecha de longe. Ele é um Varus de auto-ataque, igual a build de Rei Destruído e tá, só que com muito dano nas suas skills também, beleza? Então espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like é muito importante aí pro crescimento do canal. Se inscreve também que eu posto vídeo todo de 1 hora da tarde, beleza? Então até o vídeo de amanhã e tchau.